Os alunos agraciados ocuparão seus lugares no dispositivo para a entrega de condecorações. Convidamos o senhor presidente da República, o senhor vice-presidente da República e o senhor governador do estado do Rio de Janeiro a realizarem a entrega das medalhas Aplicação e Estudo de primeiro, segundo e terceiro lugares, respectivamente, e o coronel Fernando Pinto Duarte, presidente da Associação de Ex-Alunos, a entregar a medalha Graça Couto. A medalha de aplicação e estudo, acompanhada de passador, barreta e diploma, foi criada segundo o regimento interno dos colégios militares, com a finalidade de agraciar os alunos que obtiveram as melhores notas globais em suas séries no ano anterior. A medalha de aplicação e estudo em ouro, com passador, barreta e diploma, é concedida aos alunos classificados em primeiro lugar. Fazem jus a esta medalha os alunos Marina Gonçalves Reis e Silva, do terceiro ano do ensino médio. Eduarda de Castro Marim Genônimo, do segundo ano do ensino médio. Marcelo de Souza Barbosa Filho, da quarta companhia de alunos. Davi Braga Garcia Amaral, da terceira companhia de alunos. Clara Lourenço Cronenberg, da segunda companhia de alunos. A medalha de aplicação e estudo em prata, com passador, barreta e diploma, é concedida aos alunos classificados em segundo lugar. Fazem jus a esta medalha os alunos João Henrique Oliveira Fontes, Solano Monteiro Paz, Maíra Batista da Cruz Ledo Ferreira, Elaine Alejandra Gutierrez Ross, Matheus Duarte Fidelis, Ângelo Lourenço da Silva Cordeiro. A medalha de aplicação e estudo em bronze, com passador, barreta e diploma, é concedida aos alunos classificados em terceiro lugar. Fazem jus a esta medalha os alunos Rafael Lisboa Cardoso de Castro Alves, Eric Duarte dos Santos, Ana Beatriz Guedes Melo, Mariana Marins Reck. A premiação da medalha Graça Couto foi instituída pela Associação dos Ex-Alunos do Colégio Militar, inspirada no perfil do primeiro comandante do Batalhão Colegial, Tenente Coronel Aluno João José Pereira Graça Couto, que se tornou o primeiro integrante do Panteão do Imperial Colégio Militar do Rio de Janeiro. A honrosa premiação leva o seu nome, compreendendo a medalha em prata, o certificado e o lucidário histórico de sua criação. A Associação de Ex-Alunos resolveu conceder a medalha à aluna Marina Gonçalves Reis e Silva. Os agraciados retornarão a seus lugares. A medalha Tiradentes é a maior honraria concedida pela Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Seu propósito é condecorar personalidades nacionais ou estrangeiras que tenham prestado serviços relevantes ao Estado, ao Brasil ou à humanidade. A concessão da medalha foi aprovada como forma de homenagear os 130 anos do Colégio Militar do Rio de Janeiro e em reconhecimento ao seu inestimável impacto positivo na sociedade brasileira. Em sua justificativa para aprovação da medalha, o deputado Renan Ferreirinha, coronel aluno do ano de 2012 desta Casa, ressaltou que a Imperial Instituição é símbolo da educação pública de qualidade, responsável pela formação de inúmeros alunos e alunas que se tornaram personalidades marcantes no Brasil. Muito mais como honraria, a entrega da medalha Tiradentes representa um muito obrigado aos 130 anos de existência, disciplina e camaradagem com votos que a instituição continue a escrever por mais tantos anos a história do Rio de Janeiro e do Brasil.
comandante do Colégio Militar e o deputado estadual Renan Ferreirinha ocuparão seus lugares para a entrega da medalha. O coronel Imário e o deputado estadual Renan Ferreirinha retornarão aos seus lugares. Será? Será prestada pelo presidente da República, acompanhado pelo comandante do Colégio Militar do Rio e alunas deste estabelecimento de ensino, uma homenagem ao conselheiro do Império e ministro da Guerra, Tomás José Coelho de Almeida, patrono e fundador do Imperial Colégio Militar, com a colocação de uma corbelha de flores no local onde estão depositadas suas cinzas e de sua esposa. Simultaneamente, também serão homenageados antigos mestres desta casa, cujos nomes serão eternizados no memorial dos professores construído ao redor do mausoléu do patrono. A aluna Flávia da Silva Serpa e o aluno João Pedro Duarte Quilim farão a leitura do texto alusivo comemorativo ao aniversário do Colégio Militar do Rio de Janeiro. Seis de maio, uma data que carrega grande significado, que sai dos nossos lábios com entonação e carinho diferenciados. Dia de eternos alunos pegarem suas boinas no fundo do armário e, mais uma vez, vestirem-nas em suas cabeças enquanto marcham por essa praça com a empolgação e vibração
que possuíam em seus tempos de cadete de Tomás Coelho. Só que desta vez, com um diferencial, a saudade latente no peito e com o pranto que um dia os olhos de todos nós hão de inundar. Escrever sobre uma história que começou a ser desenhada há 130 anos não é tarefa fácil. Descrevê-la com originalidade, depois de alunos e professores terem relatado o que é pertencer a essa instituição, exige um cuidado maior para que não venha se tornar uma narrativa clichê, com descrições apelativas e tentativas falhas de comover os ouvintes. No dia de hoje, nossos pensamentos se voltam a 1889, há 130 anos, quando os primeiros 44 alunos do Imperial Colégio Militar da Corte entravam por esses portões, sem saber do legado do qual eles estavam sendo os pioneiros. Nesse mesmo momento, Tomás Coelho realiza o sonho de Caxias, criar um colégio para os filhos de pais mortos ou mutilados na Guerra do Paraguai. O conselheiro do Império e ministro da Guerra também não imaginava que aquela antiga chácara, na base de uma pedra no Rio de Janeiro, com 44 estudantes, se tornaria um sistema com milhares de alunos espalhados por todo o país. Impossível ainda compreender como esta tradição longínqua de entrar em forma nesta histórica praça todo 6 de maio, embaixo de chuva forte ou de calor intenso, para celebrar a fundação que hoje completa 130 anos, acelera nossos corações já conhecedores dos procedimentos a serem realizados. Imobilidade, eles dizem. Monitores e comandantes de companhia miram-nos atentamente, sussurram em nossos ouvidos ou até esbravejam com olhares de reprovação, esperando que façamos jus à representatividade desta honrosa casa. Inúmeras são as homenagens durante a cerimônia, e a morosidade do tempo é agora sentida em nossos corpos. A posição de descansar penaliza nossos braços e nossas pernas não se direcionam ao comando. O uniforme começa a acusar seu desconforto, o que faz do suor aparente mais um reflexo da diligência dos cadetes de Tomás Coelho. E, mesmo com tamanho incômodo, chega a hora do brado. Não como em formaturas anteriores, sons que revelam a limpeza e o preparo da garganta antecedem a entoação. Em gradação ímpar e em consonância com a coronel aluna, é finalmente bradado o estrondoso zum zaravalho. Seguem, então, palavras de sentido desconhecido e confuso para quem ouve, mas não para quem sente. Ninguém quer parar. Os alunos desfilarão em continência. Essas palavras geram um suspiro de alívio que só a gente entende. Não marchar tão firmemente, cadenciado, vociferando com intensidade canções de sua arma companhia é mais uma preocupação. E, comprovando nossa capacidade, inclusive aos moradores da Tijuca e Redondezas, gritamos. Mesmo que a batida acelerada dos nossos corações nos entonteça, nossos pés acompanham o ressoar do bumbo perfeitamente. Tamanho esplendor e êxtase retratam um momento semelhante, provido exclusivamente por esta secular casa, a primeira formatura. Começa aí a rotina de um cadete de Tomás Coelho. Percebe-se, então, que o dia a dia não é tão árduo como pensávamos. O exigente conteúdo programático é abrandado quando temos professores tão empenhados em oferecer as melhores explicações possíveis. A relação entre monitores e alunos é de uma intimidade zelosa. Corpos discente e docente, equipe de limpeza, DE, DA, CA e militares dos diversos órgãos representados por infindáveis siglas, responsáveis por gerenciar nosso colégio, trabalham juntos e em mútuo auxílio em prol de um objetivo maior: perpetuar as tradições que acompanham nossa instituição por 130 anos e sua formação acadêmica de excelência. Aprendemos aqui muito além de cálculos matemáticos ou regras gramaticais. Tão importante quanto prover um ensino de qualidade é propagar valores: honestidade, lealdade, camaradagem, espírito de grupo, gentileza e tantos outros preceitos que nos tornam cidadãos conscientes e respeitosos. Nesse contexto, muito mais além do que qualquer um podia imaginar, após 130 anos estamos aqui, em comemoração não só ao 6 de maio, mas à vivência de cada um desses dias no cotidiano do colégio. E gerações após gerações formaram e formaram-se nesta mesma praça, diante da mesma imponente Casa Rosa, que, atualmente, está realmente rosa, e presenciaram os mais diversos momentos históricos. Entretanto, a maior mudança e mais significativa foi o ingresso das meninas há exatamente 30 anos, um século após a criação do CMRJ. Meninas que destroem qualquer crença de que, por algum motivo, possam ser inferiores aos meninos, deixando claro que seu lugar é onde elas quiserem que seja, não importando se é como legionária, nos pódios, como atletas incríveis, como graduadas, comandantes de companhia,
como Coronel Aluna ou no Panteão. Elas, mesmo com relativamente pouco tempo, nos ensinam que nada é impossível e mostram que, felizmente, vieram para ficar e para conquistar tudo a que têm direito. Meninas que somos e integramos o corpo de alunos. Meninas que somos e fazemos parte. Somos destaque, exemplo e excelência. Mas não, não temos a agradecer o que nos foi concedido. Vagas no colégio militar tornam-se uma obviedade quando percebemos que a equidade deve se tornar parte intrínseca da nossa sociedade. E ser aluno do colégio militar incita essa transformação. Mas afinal, o que significa ser aluno do colégio militar? Certamente não se resume à importante escolha de uma arma no ensino médio. Não se resume a ser olhado pelo canto de olho na rua ou no shopping Tijuca. Nem sermos chamados de escoteiros ou perguntados se aprendemos a atirar. Aqui, apenas a marca representação dos princípios essenciais para nossa cultura moral, união e espírito de grupo. Por meio deles, conseguiremos trabalhar em qualquer ambiente, conviver em qualquer círculo de pessoas e nos fazer sujeitos ativos da nossa própria história. A luz dessa instituição carrega consigo enorme simbolismo e tradição. Significa ser amigo, companheiro leal, ter espírito camaradesco, respeitar os superiores e representar o colégio fora de tudo. Porque, no fim das contas, o colégio também é o que estamos fora dele. No entanto, vai um pouco além disso. É saber que ao atravessar esses portões pela última vez, levaremos conosco as melhores recordações e amigos que carregaremos toda a vida. Saber que sempre seremos bem-vindos à casa de Tomás Coelho, que sempre teremos um lugar para nós aqui e que sempre poderemos nos sentir em casa. Entretanto, o maior significado e maior virtude de ser estudante do Colégio Militar talvez seja a capacidade de saber aproveitar ao máximo o nosso tempo aqui e usufruir de tudo que o CMRJ oferece. Pois não é apenas mais uma frase clichê ou um exagero quando dizem que o tempo voa. Ele voa, deixando tudo para trás em questão de um piscar de olhos. E então, quando menos esperarmos, estaremos ao lado do palacete da Babilônia, com nossas boinas nas mãos, esperando para desfilarmos como ex-alunos. E enquanto, neste momento, um filme se passa nas nossas cabeças, nos damos conta que foi, de fato, um belo começo. Esperamos, então, que daqui a 130 anos, outro aluno esteja escrevendo sobre o quão valioso nosso colégio militar é. Ele o fará também, sem se valer de narrativas clichês, descrições apelativas ou tentativas falhas de comover os ouvintes, mas apenas tornando palpável em palavras o mais genuíno dos sentimentos, o de ser aluno do Colégio Militar. Convidamos os presentes a cantarem a canção do Colégio Militar do Rio de Janeiro, de autoria do Tenente-Coronel José Ramos da Silva Neto e do Capitão Adelgísio Correia de Almeida.
O comandante do Colégio Militar fará uso da palavra. Senhor Presidente da República, Jair Bolsonaro, senhor Vice-Presidente General Milton Mourão, ex-aluno 484 deste colégio. Em nome dos senhores, gostaria de saudar e dar as boas-vindas às autoridades presentes dos três poderes da República, das três esferas da administração pública e de importantes instituições do nosso país. Suas presenças nos orgulha e dá a dimensão do prestígio e da importância do Colégio Militar do Rio de Janeiro, a nossa querida Casa de Tomás Coelho. Imagino a emoção especial de alguns dos senhores retornando à casa que os formou. Caros professores e profissionais de ensino de todos os tempos, oficiais, subtenentes, sargentos, cabos, soldados, servidores civis, convidados, familiares, ex-alunos, que são uma instituição do nosso colégio, e nossos queridos alunos, a quem dedicamos nosso trabalho e nossa vida. Alunos do Colégio Militar do Rio de Janeiro, bom dia! De forma muito simples e com a responsabilidade de ex-aluno e comandante do Colégio Militar do Rio de Janeiro, externo minha gratidão, meu respeito e meu compromisso de preservar e cultuar os valores e as tradições que há 130 anos são o alicerce de gerações de jovens destemidos que estudam e se formam neste secular educandário. No texto escrito e lido pelos nossos alunos, referenciamos em mais um 6 de maio o conselheiro e ministro da Guerra, Tomás Coelho, criador deste colégio, que abriu as portas para que, com trabalho, dedicação e respeito, chegássemos até aqui, sempre guiados pela excelência na busca do conhecimento e pelos valores mais caros do Exército Brasileiro e de nossa sociedade. Nessa trajetória de 130 anos, gostaria de destacar os professores, aqueles que dão vida ao colégio. Muitos ficarão marcados ao longo de gerações pelo amor, dedicação, trabalhos brilhantes realizados, mas, principalmente, por terem se tornado referência para seus alunos. Integrantes desse universo, homenageamos nessa solenidade os professores Emetério dos Santos, Ari Quintela, Arione Brasil, Manuel Proença e Carlos Pastorino, no memorial construído ao redor do mausoléu, onde encontram-se as cinzas do conselheiro Tomás Coelho e de sua esposa, senhora Maria Francisca. Agradeço pela presença ilustre de familiares desses eternos mestres e agradeço também ao Arsenal de Guerra do Rio, na pessoa do seu diretor, Coronel Maurício, por permitir a concretização dessa homenagem com a confecção das placas. Parabenizando a nossa coronel aluna, Marina Reis, agraciada com a medalha Graça Couto, da Associação dos Ex-Alunos, gostaria de destacar todos os alunos distinguidos com medalhas de aplicação e estudo. Prêmio ao mérito de vocês, resultado da dedicação às atividades escolares. Não esqueçam que devem continuar a pautar suas condutas como exemplos para todo o corpo de alunos. Ao parabenizar a nossa coronel aluna, também encontro o momento de destacar os 30 anos da entrada das meninas no CMRJ e no Sistema Colégio Militar do Brasil. Tendo estudado aqui, antes delas entrarem, sou testemunha de quanto o colégio cresceu e ficou mais forte. Parabéns, meninas, vocês fizeram e fazem a diferença. Agradeço o deputado Renan Ferreirinha, coronel aluno do CMRJ de 2012, pela proposta de concessão da medalha Tiradentes, que o colégio recebe e guardará com orgulho. Seu carinho e gratidão pela Casa de Tomás Coelho são o componente mais importante desta comenda. Também agradeço à Casa da Moeda e os Correios pelo lançamento das moedas e do selo comemorativos, confeccionados em homenagem ao aniversário do colégio, permitindo que tenhamos bonitas lembranças desta data. Convido todos, após a formatura, a conhecer esses trabalhos em nosso salão de honra e nosso espaço cultural. Terminando minhas palavras, não poderia deixar de citar que, de mãos dadas com meu avô, alguns meses antes de entrar como aluno pelo portão monumental deste colégio, testemunhei a presença do presidente Figueiredo, ex-aluno também desse colégio, no 6 de maio de 1979. 40 anos depois, é com muita alegria que o colégio recebe novamente a ilustre visita do presidente da República. Pelo prestígio, reconhecimento e identificação com os valores e tradições do nosso colégio, devidamente autorizado pelo diretor de Educação Preparatória Assistencial, General Carlos Machado, gostaria de proceder à entrega ao senhor presidente da República do nosso maior símbolo, chamando para isso uma aluna do CMRJ. Aluna Nicole.
Muito obrigado, presidente. Muito obrigado a todos. Parabéns, Colégio Militar do Rio de Janeiro. Zum Zaravalho. O senhor presidente da República fará uso da palavra. Alunos do Colégio Militar do Rio de Janeiro, futuro do nosso Brasil, em nome dos quais eu cumprimento seus pais, parentes e amigos do Colégio Militar. Prezado Coronel Imário Trinas, comandante do Colégio Militar do Rio de Janeiro, na pessoa de quem eu cumprimento a toda a comunidade da Casa Tomás Coelho. Prezado Hamilton Mourão, meu contemporâneo da Academia Militar das Agulhas Negras e ex-aluno do Colégio Militar. Aqui, na frente de um capitão general, tem a graduação de um soldado cada vez mais preparado e com vontade de mudar os destinos do nosso Brasil. Vice-presidente João Mourão, amigo dos momentos difíceis. Juntos cumpriremos essa missão. Prezado Wilson Witzel, governador do Rio de Janeiro, ministro de Estado, almirante Beto Albuquerque, também ex-aluno do Colégio Militar, General Augusto Heleno, também ex-aluno do Colégio Militar do Rio de Janeiro, um grande conselheiro para os momentos difíceis. Muito obrigado por compor o nosso governo. Prezado Brigadeiro Antônio Carlos Bermudes, comandante da Aeronáutica, também ex-aluno do Colégio Militar. Senhores parlamentares aqui presentes, General Mauro Cid, meu colega de turma, da Academia Militar das Agulhas Negras e da Brigada de Infantaria Paraquedista. Na pessoa de quem também cumprimento toda a família Verde Oliva. Prezado Marcelo Crivella, companheiro nosso do Exército Brasileiro, onde por 8 anos serviu a Infantaria do Brasil. Senhoras e senhores, é com muita satisfação que eu retorno ao Colégio Militar do Rio de Janeiro para comemorar seu 130º aniversário. Hoje, várias gerações confraternizam e relembram momentos felizes vividos nesse colégio. Queremos saudar seus eternos alunos, professores e demais profissionais de ontem, hoje e sempre. O que tira um homem ou uma mulher da situação difícil que se encontra é o conhecimento. Os colégios militares são exemplos de ensino de excelência para a educação brasileira. Queremos mais crianças e jovens estudando nesses bancos escolares. Respeito, disciplina, amor à pátria são fundamentos importantes desses colégios. As escolas militares honram todos os brasileiros, destacando-se nas avaliações da educação básica, algumas liderando o ranking nos estados. O Coronel Ilmário Brandão e todos os demais comandantes e colégios militares, obrigado pelo empenho e dedicação na formação desses jovens. Pretendemos, junto ao Ministério da Defesa e da Educação, implantar um colégio militar em todas as capitais do Brasil. Já estamos concretizando a construção daquele que seria, pela área disponível, o maior colégio militar do Brasil, na região do Campo de Marte, da capital de São Paulo. Precisamos promover uma educação que prepare nossos jovens para desafios da 4ª Revolução Industrial. Queremos que nosso país ocupe o lugar que merece no mundo. E é o que desejo para todos vocês. Não existe satisfação maior para um pai ou para uma mãe saber que o seu filho ou sua filha será muito melhor do que ele. Dessa forma, mudaremos o destino do Brasil. E as escolas militares, aqui, o nosso CMRJ é um exemplo disso. Nós confiamos em vocês.
O Brasil confia em vocês. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. A aluna Marina Reis conduzirá a saudação colegial. E representações militares desfilarão em continência ao senhor presidente da República ao som da canção Avante Camarada. Os grupamentos de ex-alunos e de instituições de ensino farão a abertura do desfile em homenagem aos 130 anos do Colégio Militar do Rio de Janeiro ao som da canção do Colégio Militar. Após, convidamos o público presente a assistir uma demonstração da equipe de salto livre do Exército Brasileiro, a ser realizada no campo de futebol e, posteriormente, uma demonstração do Esquadrão de Cavalaria de Alunos.